Saudar os irmãos com a paz do Senhor Jesus. Amém, irmãos? Amém, igreja? Queremos fazer algumas recomendações aqui, mas que isso não atrapalhe você de adorar a Deus, de servir a Deus, de dar o seu melhor nessa noite. Nós sabemos dos momentos em que nós estamos passando, momentos de pandemia, e nós sabemos também que nós, como igreja, nós temos que ser os primeiros a dar valor, a dar exemplo diante dessa sociedade. E os órgãos governamentais, os órgãos da prefeitura, eles têm multado as igrejas que não têm usado máscara. Então nós pedimos aos irmãos, carinhosamente, aqueles que não têm ou aqueles que, né, estão sem máscara, só pedir o diácono e coloque a máscara, irmãos. Mas que essa máscara não venha te impedir de louvar a Deus e servir a Deus. Nós estamos fazendo isso para que as consequências não venham até nós como igreja, e que venhamos ser exemplos para os demais órgãos, para as demais localidades. Mas que você não venha deixar de adorar a Deus, não venha deixar de servir e louvar a Deus com o seu melhor, mesmo diante dessa pandemia, diante dessa dificuldade. Eu disse para os jovens ali agora há pouco que em João capítulo 12, muito me alegra a vida de Maria. A declaração de gratidão que ela deu para Jesus foi muito grande no versículo de João 12, porque nós vemos ali que depois de Lázaro ter ressuscitado, Jesus novamente estava por aquela localidade, e aí Simão chama Jesus para estar na sua casa, e lá também estava Lázaro. E no meio daquela reunião, chega Maria com um vaso de alabastro, um vaso muito caro, 300 mais ou menos denários naquela hora de dinheiro, 300 dinheiros. E ela oferece, ela derrama sobre a cabeça de Jesus, e aquele cheiro daquele perfume perfumou toda a casa, todo o ambiente. Para nós isso aqui é normal, uma mulher derramar um óleo, um ungido sobre um homem, mas naquela localidade, naquele tempo, era um absurdo. Mas ela quebrou os protocolos e ela adorou a Deus, e ela serviu a Deus com o melhor que ela tinha, um vaso de alabastro. Ela derramou aos pés do Salvador, na cabeça do Salvador, e Ele, aleluia, glorificou a atitude dela. Que tudo que está acontecendo na sua vida, que tudo que está acontecendo no mundo, que tudo que está acontecendo nesse mundo, essas notícias, não venha parar você de adorar a Deus, de servir a Deus. Que você venha dar o melhor. Muitas das vezes nós não damos o melhor para Deus. Um Deus que é tão bondoso, um Deus que te livra, um Deus que te cura, um Deus que te salvou, te tirou do largo, do enxofre, do pecado, e te fez nova criatura. Então nessa noite, adore a Deus, labre o seu coração, derrama esse vaso de alabastro aos pés do Senhor. Que a máscara não venha te impedir de louvar a Deus, que as notícias não venham te impedir de louvar a Deus, mas que você venha ter um coração grato a Ele. Amém, irmãos? Aleluia.